A primeira demão ficou muito top. Só aí, ó, seca muito rápido ao toque, né? E fica flexível, né? É, virou uma borracha mesmo. Deixa eu ver se consigo soltar um pedaço aqui. Ó, vocês conseguem ver, ó, ó, estica mesmo, ó. Tá bem flexível, não é um material rígido, ó. Então é isso aí, eu vou aplicar pra vocês verem. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Lucivaldo do canal Pega a Visão da Construção com mais um vídeo. Pessoal, eu tô fazendo um telhado shingle aqui, ó. Pode ver, ó. Esse aqui é meu primeiro telhado que eu executo na prática, né? Eu sei na teoria, eu tenho dois cursos sobre esse telhado, mas é um telhado que não é muito comum a se fazer aqui na minha região, né? Então, me deparei no meu primeiro telhado já com uma pequena dificuldade, né? E procurei na internet algum vídeo, alguma coisa que me explicasse como resolver esse problema e não encontrei. Então, eu acabei desenvolvendo uma solução. Então, vamos lá. Aqui tem uma chaminé, ela passa em cima do telhado. Então, eu tenho que fazer um rufo aqui para a água que descer aqui, ela não cair nesse buraco, assim como toda a volta. Então, eu vou mostrar para vocês por etapa, né, o que eu vou fazer. Mas desde já eu gostaria de pedir para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Se possível, deixe um comentário o que você acha desse tipo de trabalho, né? Então, a solução que eu encontrei foi essa aqui. Só que eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer para fazer uma boa vedação. Os materiais que eu vou usar será esse aqui, ó. A fita flash, né? Ou fita multiuso. Todo mundo sabe que é uma fita colante. Essa cola aqui, cola C6000. E este outro material aqui, ó. SOS telhas, né? Esses dois materiais são da mesma empresa, né? Vou deixar no, na descrição do vídeo o site dessa empresa. Mas agora eu vou mostrar para vocês. Então, pessoal, a primeira proteção do USB eu fiz, ó, com a fita flash. Isso aqui é para proteger a borda do USB, né? E agora eu vou colocar colocar de volta aqui a chaminé e colocar aquele rufo, né? Então, pessoal, acabei de pôr aqui, ó, a chapa do rufo, ó, vocês estão vendo, ó, uma chapa larga em toda a volta, ó, passa em volta. E a ideia aqui é o quê? Ah, eu vou vedar isso aqui com aquela cola que eu mostrei para vocês. Depois que ela secar, eu vou aplicar o SOS telha, né? Fazer toda essa impermeabilização, né? O SOS telha, para quem não sabe, é utilizado você fazer reparos em telhado, né? Quando tem uma telha quebrada, um furo no telhado. Ele funciona também para você fazer pequenos reparos como uma manta líquida, né? Na verdade, fazer um rufo líquido, né? Então, por isso que eu vou usar ele, que ele dá aderência muito bem no alumínio, né? Aí, pessoal, finalizei a primeira etapa, né? Fazer a vedação aqui na verdade, colar, né? Aquelas abas que eu cortei com a cola C6000. Agora, eu vou esperar secar para passar o SOS telhas em toda a volta aqui, né? Pessoal, eu posso fazer a instalação da chapa, né? Como vocês viram anteriormente, né? Colocar uma telha shingle, passei a cola em todo o perímetro, né? E agora vamos aplicar o SOS telhas, né? Que é uma manta líquida, para fazer uma melhor vedação, né? Inclusive nesses pontos aqui, ó, que são ponto crítico, você vê aquela chapa que eu fiz a dobra, ó. Agora eu vou fazer uma proteção com SOS telhas e vou aproveitar e vou passar nessa parte inteira também, porque o SOS telhas, ele adere muito bem ao alumínio, né? Melhor manta líquida para esse tipo de trabalho. Então, agora eu vou mostrar para vocês na prática como que eu vou fazer. Então, pessoal, vou começar a aplicar aqui o SOS telhas, né? Líquida, fita líquida, né? Nesses pontos aqui, ó. Vou abrir o produto aqui para vocês verem. Um pouco em cima. Então, pessoal, ele vem essa manta aqui, ó, manta bem fininha, que é para usar junto com o produto, né? Somente em cantos que tem trinca. Na verdade, ele é mais útil nesse ponto aqui. Eu vou utilizar aqui, né, por segurança, né? Mas é mais em lugar que tem pequenas fissuras, né? Também essa espátula, né, para você aplicar o produto. Caso que eu vou estar utilizando o pincel também e o produto.
Agora eu vou utilizar o pincel, pessoal. Pessoal, lembrando que esse produto já vem pronto para o uso, tá? Não precisa você adicionar água. É só pegar e aplicar, né? Abrir a embalagem e aplicar. Agora vou deixar secar e vou aplicar outra demão, tá? Pessoal, lembrando que o SOS Telhas, ele é indicado para qualquer tipo de telhado, tá? Ó, ele corrige furos, trincas e fissuras em todo tipo de telhas, de forma fácil, limpa e duradoura, né? Ó, apliquei a primeira demão do SOS, ó, como tá. Agora vamos aplicar a segunda demão. Vou em volta aqui como ficou. Estamos no processo, só abrir agora. Só que essa segunda demão agora, pessoal, vou aplicar com o pincel, tá? Deixa eu colocar aqui, eu já volto já aplicando pra vocês verem. Mas ó, a primeira demão ficou muito top. Só aí, ó, seca muito rápido ao toque, né? E fica flexível, né? É, virar uma borracha mesmo. Ver se consigo soltar um pedaço aqui. Ó, vocês conseguem ver, ó, estica mesmo, ó. Tá bem flexível, não é um material rígido, ó. Então é isso aí, eu vou aplicar pra vocês verem. É, pessoal, foi finalizada a aplicação do SOS, segunda demão. Agora é só esperar secar. Então é isso aí, pessoal. Como eu sempre falo, né? Continua pegando a visão do canal, que ainda tem muita coisa pra vocês verem por aqui. Valeu!